Muito boa tarde a todos. Deixa eu fazer uma pergunta para você. Como que está a sua vida financeira? Como que está a sua vida emocional? Como que está a sua vida espiritual? Você sabia que o segredo de uma vida bem-sucedida está em honrar o pai ou a mãe? Quando você não honra o seu pai ou a sua mãe, ei, escute. Com a mãe o dinheiro vem e com o pai o dinheiro fica. São energias equivalentes. Tem pessoas que o dinheiro não fica, porque é uma desonra com o pai. Tem pessoas que o dinheiro não vem. E você pode separar a mulher do pai, porque a mulher talvez foi fraca e te abandonou. O homem foi um canalha e te abandonou, mas o pai está dentro de você. Essa energia do pai, essa energia da mãe que está dentro de você precisa ser liberada. Com a mãe está a realização. Com a mãe ela concebe a vida, mas é o pai quem envia para a vida. Observe que um lar onde o pai não é presente e essa criança não teve a figura paterna, observa que ela demora para sair de casa, ela fica 20, ela fica com 30, 40, 50 anos e não sai de casa. E alguns quando casam, eles não dão conta de alugar uma casa, volta para casa da mãe. E eu queria te dizer hoje, o segredo, imagina uma árvore desconectada da raiz. Essa árvore, ela não vai viver muito. Ela vai vir a queda, ela vai vir a morte. Por isso que quando você honra seu pai e a sua mãe, você prospera. E prosperidade é crescimento. Por isso que você não tem crescido nas múltiplas áreas da vida. Porque você guarda mágoa do seu pai, você guarda mágoa da sua mãe. E alguns, o interessante é que alguns, eles querem ser pai dos pais. Quando você corrige seu pai, você se parece com quem? Com seu avô. Você está falando assim para o seu avô, ó. O Senhor não soube criar seu filho. Deixa eu te ensinar, vovô. Dentro de um campo sistêmico, que existe a constelação sistêmica. Dentro de um campo sistêmico, você excluiu o seu avô. O que que aconteceu? Tudo que o seu avô viveu, as dores, as doenças, elas vão vir para você, porque você está no lugar dele. Sério, claro que é sério. Imagina se você tirasse o sol do lugar que ele está. Observe, não confunda organização com ordem. A palavra ordem vem de ordenar, de um superior para um inferior. Organização é quando está organizado. Se você tirar o sol do lugar dele e na mesma linha colocar ele no final, continua organizado, mas está desordenado. Com certeza, se você tirar o sol do lugar, muitos planetas vão morrer queimado e alguns morrerão congelado. Mas não está tudo organizado? Tá. Mas está fora da ordem, porque Deus trabalha com sistema. Você tem um sistema circulatório, você tem um sistema respiratório, existe o sistema de ciclos de vida, existe essa corrente de nascer, crescer, reproduzir e morrer. Existe um ciclo. Isso tem que ser respeitado. O sistema solar precisa ser respeitado. Então, o que acontece? Quando você corrige sua mãe, você está parecendo com a mãe dela ou com o pai dela. Você excluiu. Ei, se o meu pai vinha de joelho, eu tenho que rastejar porque o meu pai é maior que eu. Aí, alguns filhos acham que tem um checklist de como ser pai, sendo que eles não são pai. Ou alguns nem criaram seus filhos ainda. Ei, isso é desonra. Honrar pai e mãe é aceitar ele como eles são. Ei, cada pai e cada mãe deu o melhor que eles tinham. E quem é você? Ah, mas eles erraram. Verdade. E você não errou? Ah, eles erraram como pai. E você não errou como filho? Você não errou como filha? Você está cobrando do seu pai aquilo que você não dá. Você está. Ah, meu pai errou como pai. E você está errando como filho, como filha. Você está achando que você é quem? Você precisa honrar pai e mãe. Lembra, com a mãe o dinheiro vem e com o pai o dinheiro fica. A sua prosperidade, a sua realização está na mão do seu pai e da sua mãe. E a realização está na mão da mãe. Muitas pessoas não prosperam por ter desonrado pai e mãe. Está guardando mágoa, rancor, ódio, amargura e ressentimento. Os seus pais deu o melhor que eles tinham dentro de um tempo dele. Ah, eu vou ser melhor que o pai e mãe. Não, você não vai ser melhor. Isso é arrogância. Você pode fazer diferente do seu pai e da sua mãe. Melhor você não vai ser. Porque eles deram o melhor deles no tempo deles.
O máximo que eles tinham que ter feito é te dar da vida, o que vinha de ser bônus. Mas você a criou na sua idealização hollywoodiana. Seu pai era um herói infalível que não errava. Não, seu pai e sua mãe eram homens e mulheres naturais que iam fazer, iam errar. Você é o resultado dos erros e dos acertos dos seus pais. Só que você pode fazer o quê? Diferente, honrando eles, aceitando eles como eles são, sabendo que você nasceu na família certa. Você é a continuação de uma árvore genealógica de veio lá dos seus tataravós, dos seus bisavós, dos seus avós, do seu pai. Você está dando uma continuidade e você pode fazer diferente, honrando eles e reverenciando eles, sabendo que você tem ferramentas que eles não tiveram. Você tem conhecimento que eles não tiveram. Você tem informações que eles não tiveram. E por que que você não faz diferente? Por que que a sua vida está do jeito que está? Aí você, mulher, que não teve um pai presente e guarda ódio do seu pai, você buscou no seu marido o quê? Um pai. E esse homem não quer ser seu pai. Esse homem quer ser seu marido. Aí quando ele erra, você lembra de quem? Do pai. Aí você quer massacrar esse homem, tira a masculinidade dele, a energia, vai emasculando ele e você vai ficando viril. Quer mandar na sua casa, você é a general da casa. Você, homem, que não teve um pai presente, viu a sua mãe ter que desbravar para criar você, você acha que é a mulher que tem que resolver tudo. Não, homem, você precisa virar homem de verdade. Você tem que largar de ser menino. Ei, para de estar procurando uma mãe na sua esposa e vira o marido dela, porque essa mulher, ela quer proteção. Essa mulher, ela quer provisão. A sua esposa quer se sentir protegida. Ela quer se sentir o quê? Amada. Só que você, homem, que não vira homem, é um menino, em vez de dar proteção para sua esposa, você fica querendo que ela seja o macho da casa. Sabe por que ela tem que resolver tudo? Porque você não assumiu suas responsabilidades de pai e não assumiu suas responsabilidades de marido. Por isso que essa mulher hoje, ela se tornou viril. Mas na hora que você vira homem de verdade, ela volta pro lugar dela. Então eu quero dizer, honra seu pai, honra sua mãe. Volta a linkar essa árvore nas raízes. É um ciclo, raiz, árvore e fruto. Os meus pais são raiz, eu e a minha esposa é árvore, os meus filhos são fruto. E esses frutos têm data certa para sair da árvore e fazer o quê? E virar outra árvore para dar outros frutos, e o ciclo vai permanecendo de geração a geração. Agora, que tipo de geração você está preparando? Você está preparando filhos, estou falando de filhos machos, está preparando filhos que sejam donos de casa, chefes de família, generais, sejam sacerdote? Ou você está preparando meninos fracos, que não suportam pressão, que não suportam dificuldade? Porque está vindo uma geração em que tudo é difícil. Tempos difíceis formam homens fortes. Homens fortes criam tempos fáceis. Tempos fáceis criam homens fracos. E homens fracos criam tempos difíceis. Se o tempo é difícil para você, você é muito fraco. Porque homens fortes, eles pegam os desafios, viram oportunidades. E eles crescem em crises. Eles crescem na dificuldade. Eles crescem no deserto. Eles pegam a dificuldade, comem no café da manhã. Eles não é mimizento. Eles não são vítimas. Eles são protagonistas. Eles assumem autorresponsabilidade. Mas tudo começa em casa. Sabe o que, essa mídia está fazendo? Está tirando a moralidade da mulher. Ei, quando a mulher abraça a moralidade, a nação ganha moralidade. Quem traz moralidade para a nação é a mulher. Observa que às vezes o homem, ele não tem moralidade. Aí ele casa com a mulher que tem moralidade. Ele muda, alguém fala, nossa, fulano casou e mudou. Por quê? Aquela mulher, ela pegou um cara imoral e transformou num homem de verdade. Mas quando essa mulher, ela é imoral, acabou. Porque é a mulher que traz moralidade para a nação. Escute, mulheres. Deus deu para vocês algo fantástico. Que vocês podem trazer a moralidade para uma nação. Está nas mãos das mulheres a moralidade dessa nação. Quando as mulheres viram imorais, acabou tudo. O homem imoral, quando ele acha uma mulher com moralidade, essa mulher, ela tem o poder de influenciar esse homem a transformá-lo num homem de verdade. Então eu quero dizer,
Honre pai e mãe. E pais, treine seus filhos. Treine a próxima geração. Não entregue na mão de professores. Não entregue na mão dos colegas da escola. Não entregue na mão da mídia. Não entregue na mão de ninguém. É responsabilidade sua, pai. É responsabilidade sua, mãe. Treinar a próxima geração. Seus filhos são flecha. Para que direção você está apontando seus filhos? Eu queria deixar essa palavra para você. Os seus filhos é responsabilidade sua, não é responsabilidade do governo, não é responsabilidade da escola, muito menos do seu colega. Bata no peito e diga: eu vou treinar meus filhos, eu vou educar meus filhos. Sabe por quê? Porque Deus colocou ogivas nucleares na sua mão e você não pode perder o tempo. Não entregue na mão do celular, bata no peito e assuma a responsabilidade. Então honre seu pai e sua mãe. Amém? Que Deus em Cristo vos abençoe. Vamos para cima, você nasceu para vencer.